O jogo do conteúdo mudou muito. Se você quer baixar custo da lead, se você quer ter renovar a sua lista com mais frequência, se você quer lançar com mais frequência e ter resultado, se você quiser faturar mais, você vai ter que jogar o jogo do conteúdo. Bem-vindo ao podcast Faixa Preta, um podcast onde eu entrevisto, um podcast visual também, onde eu entrevisto um aluno meu que fez, que é um faixa preta, isso é, ele faz mais de 2 milhões de reais por ano. E esse meu convidado de hoje é o André Lima. E o André Lima faz esse. Primeiro, bem-vindo, André Lima, tudo bom? Tudo bem, obrigado, Eric, pelo convite. Total. Como resto da tradição, eu preciso fazer aquela pergunta mais indecorosa. Você no ano passado fez mais de 2 milhões de reais? No ano passado, sim, embora não tenha sido um dos melhores anos Uau! da minha história como empresa, mas sim. Total. Mas a gente vai até falar sobre isso também, né? Eu acho que você resolveu ter filho agora e resolveu parar de trabalhar. Não sei se é exatamente isso foi a minha impressão, mas vamos chegar lá. André Lima foi um dos primeiros casos de 6 em 7 que eu me recordo. Eu lembro que teve três casos que eu me recordo, se não me engano, se não me falha a memória, acho que o Bruno foi o primeiro, depois Tiana Lopes foi o segundo, e logo depois veio André Lima, ou intercalado também. Mas eu lembro que até fiz uma entrevista com você enquanto morava em Barcelona. E naquela entrevista eu comecei a descobrir o que que André Lima fazia. E galera, vocês que estão me assistindo, é muito louco. Explica para eles o que que você faz, André Lima, para a gente tirar isso da cartola de uma vez, para as pessoas já começarem se assustando. Tirarem, não se assustarem demais, né? Assustarem demais. Bom, o que eu faço é um trabalho de cura emocional que leva à limpeza de traumas, de emoções antigas do passado, por exemplo, sentimento de luto, de perda, medos, rejeição, abandono, culpa, crenças limitantes também. E é um trabalho diferente do convencional, do trabalho da psicologia tradicional, porque a gente usa toques em meridianos de acupuntura para liberar essas emoções e traumas. É uma técnica bem estranha, né? Onde você toca nos pontos enquanto você fala sobre o que você está sentindo e aquilo vai liberando essas crenças e medos, desde traumas os mais profundos que você possa imaginar, trauma de violência, trauma de abuso, trauma de guerra, até mesmo outras coisas que incomodam, mas que não são traumas tão profundos como uma mágoa, por exemplo, um ressentimento que você tem de alguém, ou uma sensação de culpa que ficou de alguma experiência que você viveu na sua vida, ou uma situação de fracasso que você viveu, que quando você lembra ainda machuca, uma traição que você passou, enfim. Então é limpeza emocional com uma técnica chamada EFT, que a sigla significa Emotional Freedom Techniques. Então, que usa as pontinhas dos dedos para liberar as emoções negativas do passado. Eu falei para vocês que era muito louco. Quando ele falava de acupuntura sem agulha, de meridianos de acupuntura. Eu tô só tentando repetir algumas coisas que eu falava. Liberação de traumas através de toques. Mas é interessante, mesmo naquela entrevista onde você me apresentou essa técnica EFT, né, como é conhecido. Quem conhece, quem ouviu isso pela primeira vez vai achar muito louco, como eu achei. Quem já conhece é bem até famoso, até mundialmente. Depois que você me apresentou, eu comecei a descobrir que não era tão louco quanto eu imaginava. Não era tão raro assim. Já praticado também nos Estados Unidos. Eu só não sabia quem praticava. E à medida que eu fui falando disso, eu descobri que era até muito difundido lá fora, como cura de traumas e tal. André Lima, eu não faço isso geralmente não, mas será que era possível a gente procurar demonstrar aqui, fazer uma parada dessa para as pessoas entenderem? Ou não, não faz sentido fazer isso ao vivo. Faz sentido, sim. Total para Inclusive, mim. para quem não sabe, eu não combinei nada com o André Lima. Como é que a gente podia fazer? Eu vou deixar você guiar essa parada. Vamos fazer assim, tá? São rodadas que eu faço para aliviar o estresse, a quantidade de conversa mental e dar uma redução na ansiedade e no estresse momentâneo. Isso é muito bom para fazer antes de meditar também, quem medita, porque você vai com certeza ter uma meditação bem mais profunda, bem mais intensa do que você normalmente tem. Intensa no sentido de alcançar uma profundidade maior de paz, né? Então, o que é que eu quero que você faça agora, tá? Então, a instrução é a seguinte, bem, bem simples. Você vai escanear o seu corpo e a sua mente. Você vai perceber
E você vai procurar por sinais de tensão, de estresse, de ansiedade ou de inquietação, tanto na sua mente quanto no seu corpo. Então você vai observar a sua mente, vai ver se ela está muito agitada, se tem muito pensamento rolando ou não. Você vai depois perceber se o seu coração está agitado, se tem alguma tensão no peito, no estômago, ou alguma dor no seu corpo também, alguma dor física, ou alguma sensação simplesmente de inquietação, de ansiedade, de estresse ou de tensão. Então faz esse escaneamento geral. E aí você vai, na sua respiração também, pode ser que você esteja sentindo alguma coisa, sei lá, mais curta, presa, de alguma forma. E aí você vai graduar numa escala de 0 a 10 a intensidade desse estresse, ou dessa tensão, ou dessa ansiedade, como você queira chamar, tá? Desse desconforto que está presente em você nesse momento. Gradua de 0 a 10. Então essa é a primeira parte da instrução. E agora a gente vai fazer o exercício prático com a técnica para observar o que é que vai acontecer depois que a gente fizer o exercício. Então acho que todo mundo já deu tempo de observar. E agora a gente vai começar a técnica em si, tá? Que é uma técnica de tocar em meridiano de acupuntura enquanto a gente vai falando o que a gente está sentindo. Então eu vou conduzir aqui de uma forma meio genérica, vou falar frases genéricas que se encaixam para todo mundo. Em casa, quando você fizer sozinho, você pode falar exatamente o que você sente, mas aqui eu vou fazer em grupo, e aí a cada rodada a gente vai avaliando o que é que acontece, tá bom? Então vamos lá. Então vamos bater aqui, ó, nesse ponto aqui da mão inicial. A gente começa com uma frase que diz assim, né? Mesmo que eu sinta esse estresse, essa ansiedade, e aí você pode repetir em casa, mentalmente ou em voz alta, eu me aceito profundo e completamente. Mesmo que eu sinta essa ansiedade e excesso de pensamentos, eu me aceito profundo e completamente. Mesmo que o meu corpo e a minha mente estejam acelerados, eu me aceito profundo e completamente. E agora a gente vai tocar numa sequência de pontos, tá? Todos eles são meridianos de acupuntura. Enquanto a gente vai se conectando com a sensação de estresse, com a tensão ou com a inquietação. E vai falando sobre ela. Então vamos lá. Ansiedade, tensão, estresse, inquietação, excesso de pensamentos, preocupações que passam pela minha mente, tensões, medos, que geram tensão no meu corpo. Estresse, ansiedade, mente agitada, corpo tenso e acelerado, estresse, tensão. Bom, terminou a primeira rodada, a gente para um pouquinho e volta de novo a observar o corpo e a mente. E vê se mudou alguma coisa. Se a mente está mais calma, se está mais agitada, se o corpo está mais tenso, se de repente uma tensão que estava num canto foi para outro lugar, se o coração está mais calmo do que antes ou não, se a respiração mudou ou não. Quem tiver Procura no aqueles. Instagram e quiser comentar, pode comentar. Pelo menos no Instagram, os comentários estão. Legal, massa. Vão começar. Acabei de ligar os comentários agora. Joia. E aí você vai perceber o que é que está acontecendo no seu corpo e na sua mente. E vai graduar mais uma vez numa escala de 0 a 10. A intensidade do estresse, da ansiedade, da tensão, da dor que você está sentindo. E a gente vai fazer mais uma rodada, tá? Você me fala aí, Eric, tá? Você pode fazer duas, três, Eu enfim, acho que ia você ser me. legal fazer três. A gente Umas tem um três para o tempinho. pessoal sentir, né? Então vamos lá. Vamos fazer a segunda vez, tá? Assim, é muito comum também no processo, algumas pessoas bocejam, suspiram, tem gente que fica com sono. Então isso é muito comum de acontecer. Se você sentir qualquer coisa dessa acontecer, é normal. E também, se não sentiu, é normal também, tá? Só para ficar ligado que pode acontecer. Mas vamos lá, vamos fazer a segunda. Mesmo que eu sinta essa tensão e ansiedade no meu corpo e na minha mente, eu me aceito profundo e completamente. Mesmo que o excesso de pensamentos esteja consumindo todo o meu espaço mental, gerando estresse e tensão, na minha mente e no meu corpo.
Eu me aceito profundo e completamente. Mesmo que eu sinta essa tensão, eu me aceito profundo e completamente. Então, vamos lá nos outros pontos: tensão, estresse, ansiedade, excesso de pensamentos, de preocupações, mente acelerada, tensão no corpo, tensão no pescoço e nos ombros, tensão nos braços e nas pernas, tensão nas costas, na lombar, coração mais apertado, respiração tensa, todas as tensões mentais e emocionais se refletem no meu corpo, gerando inquietação, estresse, ansiedade, desconforto físico, estresse, tensão, excesso de pensamentos. Ok. Vamos lá. Vamos parar um pouquinho agora mais uma vez e observa de novo seu corpo e a sua mente. E vê o que aconteceu. E gradua numa escala de 0 a 10 a intensidade do que você está sentindo. Então, geralmente as pessoas começam sentindo uma nota mais alta e a tendência é faz uma rodada, duas, a nota vai caindo. Então, a mente vai ficando um pouco mais serena, o corpo vai ficando mais calmo, mais quieto, as tensões vão se dissipando, talvez alguma dor que você sinta comece a migrar para outro lugar, ou se espalha, ou se concentra, ou mesmo vai perdendo a força. E a cada rodada que a gente vai limpando, né, que a gente vai executando, vai limpando mais e mais e mais a sensação do estresse e da ansiedade. E tem um efeito fisiológico, né? Quando você toca nesses pontos, por exemplo, o hormônio cortisol, que é o hormônio do estresse, ele baixa. Então, isso já tem até estudo científico com relação a isso. Você mede o cortisol antes, mede o cortisol depois, e você vê que ele efetivamente baixou. Se você faz um exame na saliva, você consegue detectar isso. Mas vamos lá, vamos fazer mais um agora? É isso, Érico? Vamos lá? É isso, vamos lá. Vamos lá. Eu tô seguindo. Então. Mesmo que eu sinta essa ansiedade tomando conta do meu corpo, dos meus pensamentos, eu me aceito profundo e completamente. Mesmo que eu sinta essa tensão mental, emocional e física, eu me perdoo e me aceito profundo e completamente. Mesmo que eu sinta o excesso de pensamentos, de preocupações, tomando conta do meu espaço mental, eu me perdoo e me aceito profundo e completamente. Excesso de pensamentos, excesso de tensão no meu corpo, tensão nos músculos, tensão na respiração, estresse e ansiedade na respiração, respiração mais curta. Inquietação. Nesse momento eu escolho liberar as preocupações, o excesso de pensamentos. Escolho dissolver as tensões no meu corpo. O meu corpo é um reflexo dos meus pensamentos e das minhas emoções. Eu libero os pensamentos de estresse e tensão, inquietação e ansiedade. Eu libero o meu corpo da tensão, da inquietação e da ansiedade. Eu escolho clarear minha mente. Escolho deixar minha mente em paz. Escolho serenar a minha mente e relaxar o meu corpo, liberando toda a tensão e estresse. Okay. Isso. Agora observa mais uma vez. Tem gente que sente logo vontade de bocejar, que dá sono. Aconteceu muitas vezes de eu estar dando aula e a pessoa dormir e só acordar no final. Depois que faz algumas rodadas de EFT. Mas é isso. Agora você pode comentar aí, tá? O que é que você está É, sentindo? que legal, vejo algumas pessoas curtindo, outras pessoas achando muito louco.
E a sacada que eu fiz vocês para demonstrarem como, né, eu vou chamar disso uma terapia alternativa no sentido, né? Vou desligar os comentários agora, gente, só para a gente prestar atenção na conversa. Senão eu fico prestando atenção nos comentários. Mas enfim, e por que que é da demonstração? Eu já vi gente fazendo 6 em 7 com cachaça, né? A venda de cachaça, já vi gente fazendo 6 em 7 com a venda de produtos. E aí vem o André Lima e fala, velho, não falou velho, mas ele falou alguma coisa, eu sou um terapeuta, né? E eu removo crenças limitantes, foi de tudo que eu faço, várias traumas, crenças limitantes, através da EFT. E eu achei muito louco, na época eu testei. Eu ia para um evento muito grande, que na época era muito grande para mim, era o primeiro evento com mais de 1.000 pessoas. E eu estava ansioso para subir no palco e, se não me engano, o André Lima fez uma sessão dessa e me deu mais calma. E eu subi lá, achei muito legal. Por mais André Lima, que eu ainda acho estranho, confesso. Mas eu vejo que funciona. E o André Lima fez um. Fez. Um 6 em 7 com isso. Só que o mais interessante, André Lima, a gente já viu várias partes da sua história, eu vou pular algumas partes e vou direto umas partes mais interessantes para a gente aproveitar bastante desse podcast. Primeiro produto que eu lembro que você fez o 6 em 7, pelo menos que eu lembre, tá? Foi um produto onde você pegou a EFT, que em teoria serve para tudo, né? Eu acho que você me deu uma lista de coisas. Traumas, crenças limitantes, o que mais? Medo, culpa, rejeição, abandono, Medo. autoestima. Medo, culpa, rejeição, abandono. Então você tá uma série, uma terapia que tem diferentes partes, mas você escolheu uma, se não me engano, uma área para você, que se não me engano, um dos seus produtos mais fortes, ou pelo menos eram produtos mais fortes naquela época, era uma área. E a área era prosperidade. O ato de se prosperar. E foi aí que, se não, seu primeiro 6 em 7 foi com mente próspera ou ainda não? Então, a gente fala muito de ter alguns produtos que servem para tudo, mas ao invés de você tentar usar a EFT para curar todos os males que você mencionou, né, que você tinha acesso como terapeuta, você escolheu prosperidade. Por que que foi isso? Porque sempre foi um tema muito procurado. Eu lembro que no começo, quando eu ia ministrar curso ainda presencial, eu sabia como fazer para qualquer tema. Eu sabia. E eu achava que todo mundo ia saber também. Então eu ensinava o básico da técnica para que as pessoas, para que elas pudessem aplicar na vida delas, nas áreas que elas precisassem, seja o que for, né? Rejeição, dificuldade de relacionamento. Só que eu percebia que nos cursos, nos cursos presenciais que eu fazia na época, sempre surgia esse tipo de pergunta: André, como é que faz para a prosperidade? E para mim era muito óbvio como é que era que fazia, mas para as pessoas não era. Vamos abordar um pouco isso, porque a galera que me segue é uma galera que quer um 6 em 7. E o 6 em 7 nada mais é que uma tradução física, um indicativo, não quer dizer que é, de prosperidade. Por que você acredita, de acordo com aquilo que você sabe, nas suas técnicas, que algumas pessoas não atingem a prosperidade? Na sua opinião pessoal? Olha, na minha opinião, o maior bloqueio, barreira, não está no conhecimento técnico, porque o conhecimento técnico hoje todo mundo tem acesso. A questão é mais interna mesmo, é de emocional, é de mentalidade, é de crença limitante também. Essas são as barreiras maiores. Quando você elimina essas barreiras, a pessoa consegue realmente pegar um conhecimento técnico, como por exemplo, forma de lançamento, executar e ter resultado. Se você só tiver o conhecimento técnico, mas internamente você não tiver liberado desses sabotadores, você simplesmente não consegue aplicar da melhor forma, ou o conhecimento nem chega para você, ou o conhecimento chega para você e você simplesmente não aplica, você fica procrastinando, você dá um jeito de fazer dar errado a coisa de alguma maneira, que parece que não foi sua responsabilidade. No Às vezes você meu, vai jurar. na minha perspectiva, como professor, não quer dizer que eu estou certo, mas na minha perspectiva, o cara dá um jeito de não executar a fórmula do jeito que eu escrevi. Ele dá um jeito, uma desculpa, talvez procrastina, mas tem um que dá um jeito e às vezes eu pego ele aqui no 747 mesmo e falo assim, Érico, executei tudo e não deu certo. Eu falo assim, nossa, é mesmo. E aí quando eu vou executar, o tudo não é tudo. Interessante. Isso, o tudo é mais ou menos tudo, assim. E aí,
Vamos mencionar, você, nesse processo, além de ter feito Mente Próspera, desde os 6 em 7 até o. Qual foi o maior lançamento do Mente Próspera, só para o pessoal entender, desse curso que você ensina de tirar, remover esses sabotadores, né, que param você de atingir a prosperidade com essa técnica que eu vou chamar aqui muito louca? Qual foi o faturamento do seu recorde de lançamento, só para o pessoal ter uma base? O recorde foi em torno de 1,6 milhões, foi o maior 1,6. lançamento. Então, vamos dizer que é um lançamento de 7 dígitos. E o fato de muito da minha audiência te conhece, e você também, pelos fatos dos meus eventos, está sempre lá, sempre um bom convidado, procuro te entrevistar bastante, até porque eu acho que o nosso conteúdo se complementa. Você conhece a minha audiência, você tem um certo contato com a minha audiência. Quais são os maiores sabotadores que você acredita que uma pessoa que tem a fórmula, quem não tem a fórmula, eu não posso falar. Mas vamos lá, imagina que o cara tem a forma, tem o caminho, tem o passo a passo lá. Quais você alucina, você especula que são os maiores sabotadores que param ela de conseguir o 6 em 7, não do ponto de vista técnico, mas do ponto de vista de um jogo interno? Jogo interno. Bom, tem muita coisa que afeta a prosperidade, mas tem talvez coisas que são mais comuns, né? A questão da rejeição, você guardar sentimento de rejeição no seu Por passado da exemplo. infância. Rejeição todo mundo tem, em maior ou menor grau, mas algumas pessoas vão ter isso de forma mais intensa. Quando você recebe críticas na infância, quando você é comparado negativamente com um irmão seu ou com um coleguinha na escola, quando você sofre bullying. Quando seu pai ou sua mãe bate em você, quando você sente alguma emoção ligada à rejeição do passado, Você não é bom bastante? É isso que você fala? Eu não sou bom bastante? ela gera esse tipo de sentimento. Mas não é que seu pai ou sua mãe vai falar assim: olha, você não é bom o suficiente. Não é assim que acontece, tão direto. A experiência da rejeição faz a pessoa sentir que tem algo de errado com ela, que ela não é boa o suficiente e que ela não merece coisas boas. Então, o simples fato, por exemplo, do, sei lá, você nunca reconhece seu filho. Sempre você acha que não tá bom. Você olha para, ah, você tirou 9, mas você podia ter, por que que não tirou 10? Então, a criança, ela fica com a sensação de que nunca tá bom. Nunca tá bom. Então, na cabeça dela, ela cria um pensamento, uma sensação de que ela não é boa o suficiente. Mas isso também acontece, por exemplo, se ela leva uma surra. Da mesma forma, ela pode gerar esse tipo de pensamento. Ou se o pai abandona a família e vai embora, e ela acha que a culpa é dela. A criança muitas vezes interpreta que a culpa é dela. E não é isso. E não, ela não tem nada a ver com aquilo, mas na cabeça, na imaturidade da criança, o pai e a mãe separam, muitas vezes ela acha que a culpa é dela. Então ela fica com a sensação de rejeição, né, de que ela não é boa o suficiente, porque a rejeição vai gerar todas essas repercussões. Tem algo de errado comigo. Eu não sou boa o suficiente. Eu não mereço ser amado. Eu não sou capaz. E aí isso vai se refletir depois na sua vida financeira, nas escolhas profissionais que você faz. Isso vai se refletir não só nas escolhas financeiras e profissionais, no sócio que você vai escolher, como você investe seu dinheiro, que tipo de negócio você faz, mas vai atuar de maneira, né, gerando sabotadores, comportamentos e ações que fazem com que você perca dinheiro, mesmo que você Por exemplo, consiga, você, por exemplo, você consegue sucesso financeiro por um tempo, mas aí você empresta para alguém e perde aquilo, ou você faz um investimento em um outro negócio e dá tudo errado, porque você está procurando inconscientemente fazer isso acontecer, porque você não se acha merecedor, você não acha que você merece ter conforto. Que você não merece ter amor, que você não merece ter uma vida plena, enfim. Então, o nosso inconsciente, ele é muito mais poderoso do que a mente consciente, que é o racional, infinitamente mais poderoso. Segundo estudos da neurociência, 95% das ações e decisões que nós tomamos são tomadas pelo subconsciente primeiro. Essas decisões emergem para a mente racional. A gente justifica a decisão depois que ela emergiu, ela já foi tomada anteriormente. Você justifica e age. E você nem sabe por que é que você fez aquilo. Então, rejeição gera muita autossabotagem. Rejeição gera medo das críticas. Por que é que as pessoas têm medo de ser criticadas? Eu tenho medo de fazer um lançamento, aparecer Para e o começar, hater aparecer. ela tem medo de fazer até o conteúdo, para começar, não é nem o lançamento, né? Isso.
Isso. Ela Eu tem não medo de quero fazer o entrar na conteúdo. câmera. Por que que ela não quer entrar na câmera? Porque ela tem medo da rejeição. Exato. E Medo por de. que que a pessoa tem medo da rejeição? Porque no fundo ela se rejeita. A Como rejeição ela é assim? Pera, interna. pera, pera, pera aí. Opa, agora a gente entrou numa coisa que talvez para você seja óbvio, para mim não é. Você tá falando que uma pessoa, não sei, você tá especulando, você tá defendendo a tese que uma pessoa que tem um medo de, por exemplo, gravar um vídeo, porque tá com medo da audiência rejeitar, você tá falando que ela, na verdade, se rejeita? Ela se rejeita. A rejeição só tem efeito quando você se rejeita. A Como rejeição assim? não existe uma rejeição que vem de fora. Né? Então, quando alguém fala alguma coisa para você, por exemplo, se eu falar para você assim, Érico, você é um sacana, você é um cara isso, você é aquilo outro, você é um ser humano desprezível. Se isso afeta você profundamente, se você sente aquela coisa ruim dentro, é porque no fundo você que está se rejeitando. Não sou eu não tenho esse poder de fazer você se sentir assim. Se essa rejeição interna não existir em nenhum nível, eu vou falar isso para você e essas palavras vão atravessar você como se fosse nada, assim. Você não vai nem ter você não vai ter nenhum tipo de reação. Faz Você vai. sentido. Por exemplo, quando a gente está fazendo essas coisas ao vivo, tem uma galera que chega de supetão e fala que a gente está fazendo um culto, está fazendo uma parada muito louca. E eu olho aquilo e acho. Ela é tipo, não me afeta, né? Então ela passa, né? E algumas coisas, claro, geralmente algumas coisas que alguém vai falar de você, principalmente se for da família, ou se for esposa e marido, eles sabem exatamente onde apertar o botão para te deixar. E nada de errado com isso, né? A gente também sabe, né? Às vezes a gente faz também. Mas você tá Faz falando que parte do processo, né? o Faz parte do hater, processo. ele não tem como me afetar, ele só tem como eu me fazer eu me afetar. Ele puxa o seu botão e você se afeta. Mas não é ele que me afeta, sou eu. Não, nunca é ele. Nunca é. Então, quem tem medo de rejeição? Medo da audiência, na verdade, se rejeita, segundo a sua tese. Isso é isso que acontece. Quando você tem medo de falar em público, quando você tem medo de publicar um conteúdo, quando você tem medo dos comentários que você vai receber, é sempre a sua autorrejeição que está sendo ativada. Quanto menos você se rejeitar, quanto mais você se cura dessa rejeição interna, menos você se afeta pela opinião, pelas críticas, pelos comentários de outras pessoas. E isso é uma coisa que você vai evoluindo também, né? Se você é um ser humano, provavelmente você guarda a rejeição dentro de você, em maior ou menor grau. Então você vai evoluindo, você consegue limpando isso aos poucos e você vai ficando mais livre. Porque E quando seu curso você. ensinava o cara a limpar, identificar e limpar? Todos os cursos que eu faço, por exemplo, o Mente Próspera, ele vai ter tópicos falando sobre rejeição. Eu sempre faço atendimentos individuais também no curso para limpar os traumas das pessoas e sempre surge sentimento de rejeição, sempre vai surgir. Em maior ou menor grau, sempre vai surgir em algum aspecto. E quanto mais você limpa a rejeição, mais a pessoa tem a capacidade de viver a vida verdadeira dela. E não a vida que os outros querem que ela viva, que a sociedade quer que ela viva, que a religião quer que ela viva, ou que a esposa, ou que o marido, enfim, né, as coisas externas. Ela vai se conhecendo melhor, ela vai se permitindo seguir a verdadeira vocação, os verdadeiros desejos que ela tem. E isso ajuda muito a prosperar. Se você está conectado com essa verdade mais profunda sua, com esse seu caminho, e não desvia disso por nada, fica muito mais fácil de você alcançar a prosperidade. Então, crença sobre rejeição é uma coisa que afeta profundamente a vida em vários aspectos, inclusive nessa questão, né, da financeira, e também a questão de não saber lidar com o dinheiro da seguinte forma, né? O dinheiro é associado a muita coisa negativa, muitas vezes. Né? Na sociedade tem uma É. cultura de associar dinheiro a coisa ruim. Por exemplo. Por exemplo, dinheiro é sujo. Né? Dinheiro é sujo. Mas, André, mas o dinheiro não é sujo? Se você pega na cédula, ela não é suja? Tá, mas o corrimão também é sujo. O celular também é sujo. E você não fica com nojo de pegar no celular, nem de pegar no corrimão. E aquela sensação de sujeira, inconscientemente você não quer ser sujo, você não quer ter algo que te deixa sujo. É engraçado, André, te interrompendo, mas eu acho que vai fazer uma inserção legal. A gente participa de um grupo Platinum onde só tem faixa preta.
E o faixa preta é um cara que faz muito dinheiro, né? Para os padrões convencionais. É, nunca tem muito, sempre tem mais, tem menos. Para muita gente é muito, para muita gente é pouco. Mas vamos dizer que é uma criatura mais rara. E duas pessoas do Mastermind, eu senti o problema do dinheiro. É engraçado, não importa quanto dinheiro você tem, pode ser. Muito pela crise que a gente está vivendo. Que ele estava com três, na verdade, que não queriam vender. Sim, eu vi isso lá Não também. queriam, não queriam vender, né? Estavam ressabiados em vender. Porque parecia que tinha alguma coisa errada em vender. Que parece que o dinheiro era só uma troca onde ele saía bem. E eu estava até discutindo que, para mim, eu não tinha essa crença limitante naquele momento. Quer dizer que eu tenho. Eu adoro, mesmo com o coronavírus, eu ter a chance de trazer minha marmita em casa. Né? Ainda bem que alguém me vendeu aquilo. Porque se eu não tivesse que vender, minha esposa e eu teríamos que ir lá no supermercado, comprar a parada, lavar, fazer acontecer. E talvez eu não tivesse aqui nessa live. Talvez não. Então eu não vejo o dinheiro, ganhar dinheiro como. E graças a Deus que o Asa Gaúcho, comprei lá do Asa Gaúcho de Brasília. Pô, ainda bem que o Asa Gaúcho ainda faz. Faz bem feitinho, sabe? Eu falei, meu, se o padeiro e o Asa Gaúcho não ganhar dinheiro agora, como é que ele vai pagar os funcionários dele? E como é que ele vai gastar o tempo dele para fazer o churrasco, o galeto? Quem pedir no Asa Gaúcho pede um galeto lá que tá muito bom. É Mas como se assim, tivesse acho que algo de bom, errado, né? não tem nada de errado, tem. Mas por vezes o dinheiro, até naqueles que não deveriam, traz algo de errado. Sim. Essa sensação ruim, né, que eu também percebi algumas pessoas sentindo, é assim, é dinheiro como se eu tivesse me aproveitando do momento, como se eu tivesse. É isso, eu estou levando uma vantagem desleal sobre a outra pessoa, o que não é verdadeiro. Se o seu trabalho realmente transforma e ele vale aquilo, você não está levando nenhuma vantagem desleal sobre ninguém e você cobra o preço que você quiser e paga quem quer e quem pode pagar naquele momento. E quem vê, valor, e quem não vê, não paga. E quem não vê, não paga, ninguém é obrigado. Mas mais profundo por trás disso, né, tem uma crença que é a crença de que não há o suficiente para todo mundo. É a crença da escassez. Fala E mais sobre isso. a crença da escassez, ela gera muito sentimento de culpa. Porque se você acredita que não há abundância para todo mundo, o cobertor é pequeno, não dá para cobrir todo mundo. Se eu puxo e cubro para mim, alguém lá na outra ponta vai passar frio. E aí eu sinto culpa por estar aqui no meu conforto. É como se fosse isso. Então dá a sensação de culpa. A pessoa quando vê pobreza, ela se sente mal com aquilo. Porque, no fundo, esse sentir mal não é um sentimento. Por trás da pena que ela sente, tem uma sensação de culpa dentro dela. E aí, de forma inconsciente, ela procura baixar o nível dela de prosperidade para diminuir a culpa. E dependendo do nível da culpa, ela pode perder tanta prosperidade que ela pode ficar pobre, igual aquelas pessoas que ela sente pena. Porque aí ela não sente mais culpa. Só que aí ela passou a fazer parte do problema. Ela não é mais parte da solução. Quando eu me torno pobre, eu sou parte do problema agora. Eu não sou mais parte da solução. Quando eu fico pobre, eu não consigo ajudar as pessoas mais. Eu não consigo dar emprego, eu não consigo ajudar familiar, eu não consigo ajudar uma causa que eu acredito, eu não consigo. Eu não tenho o poder de transformar a sociedade tão grande como eu teria se eu tivesse uma vida financeira melhor. Então, gera esse mal-estar também, essa crença de escassez, de que não há o suficiente para todo mundo, que se um ganha, o outro tem que perder. Gera competição, gera medo de perder, gera ganância, porque você está sempre querendo defender alguma coisa para você, porque você acha que não tem o suficiente, então eu tenho que pegar, garantir o meu logo agora. Enfim, né? E isso vai se refletir na forma como você se comporta no seu dia a dia, na hora que você faz negócio. Na hora que você ganha alguma coisa. Então, por isso que tem pessoas que passam por muitos altos e baixos financeiros, né, não conseguem se manter crescendo, ou mesmo nem conseguem chegar a crescer, né? Tem. É interessante, porque eles não estavam vendo isso. Inclusive no Instagram, não estou olhando para a câmera, mas no YouTube eu estou olhando porque está carregando aqui no Instagram. Então, no, se eu não estiver olhando para você, em algum das mídias eu vou estar. Mas assim, eu conseguia ver quando aqueles três casos falaram que estavam com sentimento de culpa de vender durante o coronavírus, né? Eles estavam programando em não lançar. Então, eu conseguia ver uma relação direta da prosperidade da empresa dele
com a crença de que esse sentimento de culpa do síndrome do cobertor pequeno, né? E a síndrome de, em vez de agora fazer parte da solução, agora você está fazendo parte para aumentar o problema, né? Nesse caso, né? É uma interpretação minha. Só que eu não sei, isso era um ponto cego para eles, na minha opinião. Mas eu consigo ver essas crenças diminuindo drasticamente a receita de uma pessoa, sem ela ver. E o sentimento negativo sobre dinheiro. E eu me espantei de ver isso em pessoas que eu não julgava que eu veria, sabe? Alguém é imune ao sabotador? Vai chegar uma hora que você vai ser próspero o suficiente que você é insabotável? Eu acho que é possível chegar nesse estado, sim, mas é muito raro que alguém chegue nesse estado. Quando você chega nesse nível, né, o que a gente chama de iluminação espiritual suprema, você não tem mais nenhum condicionamento mental do passado, não tem mais nenhuma crença ou emoção antiga te impedindo, e você sente uma abundância tão profunda, mas é uma coisa mais espiritual mesmo, assim, é uma sensação tão poderosa de confiança na vida. De que você está conectado com o todo, de que você é uma extensão da fonte criadora, que não existe mais medo, não tem mais escassez nesse estado. E não que você precise nesse estado ter coisas materiais para se satisfazer, mas você não tem mais medo de nada. E quem não tem medo, porque o que para, né, a gente de fazer uma coisa ou outra, tomar ação, muitas vezes é o medo, na maioria das vezes é o medo. Então você se torna uma pessoa imparável. E quem é imparável consegue construir tudo que coloca na mente, tudo que visualiza, tudo que. Os objetivos que tem. Mas a pessoa não, ela não precisa mais, quando ela chega nesse estado, ela não precisa ter aquilo para ser feliz. Ela já é feliz e completa e plena, mas a capacidade que ela tem de gerar abundância se torna muito maior, porque ela já sente isso dentro dela, né? Ela está enraizada nisso, ela vive essa essência mais profunda. E algumas pessoas que vivem nesse estado, elas se tornam realmente muito prósperas e constroem coisas incríveis, magníficas. E alguns, o contrário, vão levar uma vida super simples, super tranquila, super assim, sabe, na média. E tá tudo certo. Ela não depende daquilo para ser feliz ou para. A felicidade está vindo de dentro dela, né? Isso, é. E agora a gente volta um pouco do que a gente falou, né? A gente perguntei se você fez 2 milhões de reais ano passado, você falou que fez, e mesmo não sendo o seu melhor ano, o que que aconteceu ano passado? Olha, depois que o meu filho nasceu, né? Meu filhinho Joãozinho está agora com 2 anos e 8 meses, quase da idade do seu, lá do Liam. Lima, né? Eu passei por muitos altos e baixos emocionais, por incrível que pareça, né? Eu trabalho nessa área, mas foi muita dificuldade com pós-parto, foi muita dificuldade com o próprio João também. Não Qual foi a dificuldade, não. dificuldade de pós-parto? É o normal, como toda criança tem? Alguma coisa mais? Foi mais intenso do que o normal. Foi muito mais intenso, assim, de, sei lá, João chorava o dia todo. Isso perdurou mais de um ano. Era o dia todo. Quando eu falo para as pessoas, é difícil até da pessoa entender. Quem não viveu a experiência não consegue muito ter a noção do que é isso. Isso afetou muito a minha esposa também, né? Então, era uma coisa que eu não conseguia ter paz mental para conseguir trabalhar e crescer. E fazer os projetos e dar conta das coisas, porque a minha atenção estava muito voltada para cuidar da família, para que eles ficassem bem. Eu não conseguia muito sair de casa, enfim, eu passei mais de um ano e meio assim, e fui saindo lentamente desse estado, e isso me fez com que os negócios não fossem mais a minha prioridade durante muito tempo. E aí acabou, muita coisa desandou, né? Equipe desanda, aí começa a acontecer um monte de coisa. E quando foi agora no começo do ano, eu tive que tomar uma decisão aí mais radical de encerrar toda a minha equipe, demitir todo mundo e comecei de novo agora do zero. Né? Comecei o ano só com três pessoas trabalhando comigo, me dando apoio, e agora eu encontrei uma nova parceria para fazer o lançamento, que começou a andar agora, e agora que eu acho que as coisas vão começar a voltar ao Então normal, né? você tá indo num recomeço agora. Estou no recomeço, estou no ano de recomeço. Estou feliz também com as mudanças que aconteceram. Acho que foi bom, foi necessário ter mudado. O que, por exemplo? E agora a gente entra um pouco no contexto, eu aproveitando o que aconteceu com você.
Porque é o seguinte, você chegou ao certo ponto, teve esse momento que você decidiu focar na sua equipe, né, e desfocar no seu negócio, porque a sua prioridade era, desculpa, focar no, na sua família, né, no que estava acontecendo com seu filhinho e sua esposa, e isso te deu uma possibilidade de recomeçar. Isso do ponto de vista técnico de lançamento é interessante, porque agora você não está começando, você está recomeçando. E é interessante, né? Porque a pergunta geralmente que eu faço para os faixas pretas, que são faixas pretas, é: se você pudesse começar de novo, como você, eu posso falar, o que que é diferente agora? O que que é diferente no André desse ano que não era diferente do André que fez o primeiro 6 em 7? Cara, o jogo do conteúdo mudou muito, né, da época que Fala eu. mais sobre isso. No começo, quando o Fórmula chegou e a gente começou a aplicar, conteúdo era importante, era relevante e trazia resultado, sim. Só que agora, a quantidade de conteúdo para ser relevante, para dar resultado, não adianta você querer fazer igual a 2014, a 2015, porque não vai funcionar tanto. Se funcionar, vai funcionar muito pouco. Então você tem que ter uma outra pegada na questão do conteúdo. Se você vai jogar esse jogo, né, tem pessoas que jogam um outro jogo que não produzem conteúdo e tá tudo bem também, tem Claro. esse tipo de jogo. Mas se você quer baixar custo da lead, se você quer renovar a sua lista com mais frequência, se você quer lançar com mais frequência e ter resultado, se você quiser faturar mais, você vai ter que jogar o jogo do conteúdo. Né? Jogar o jogo do conteúdo significa criar conteúdo e distribuir conteúdo. E aí você consegue renovar a audiência, você consegue ter mais resultados. Coisa que lá em 2014, acho que foi na virada de 2013, 2014 que eu fiz o Fórmula, não precisava de você fazer tanto porque não tinha tanta gente produzindo conteúdo como tem agora. Então a atenção agora está mais dividida, tem mais gente lançando. Então E você. é mais interessante também, não era tão mais fácil. Agora ficou mais fácil de fazer. Te dar um exemplo. A gente fez lives antes, lá em 2000 e bolinha, 2000 bolinha, 2014, talvez a gente tenha feito uma live. E eu lembro que naquela época eu usei a sala que você usava um software, você pagava por esse software, né? Você lembra quanto você pagava pro software que usava para fazer live, que hoje é que a gente está fazendo aqui de graça? Cara, esse que eu fazia era barato. Você tinha um que eu acho que era US$ 1.000 por mês, uma coisa assim, né? Ou É, eu R$ 900 fazia por mês. alguma coisa do tipo. Sabe-se lá como é que é o dólar na época, né? Mas o que você fazia? O que era barato? Só para o pessoal entender. Ah, devia ser US$ 97, alguma coisa assim. Não era tão caro, não, isso. Mas tinha que Total. pagar, E né? tinha limite de Mas tinha um pessoas, se limite, não me. 500 pessoas no máximo, se eu não me Agora é de engano. E graça, aí. é ilimitado, nem câmera você precisa, seu celular você liga do jeito que a gente fez aqui, transmite para todo mundo. Exato. Hoje a tecnologia é assim, tudo é muito mais fácil, a questão de suporte e estrutura, né? Então hoje você tem gateway de pagamento, tudo pronto, você não tem que programar nada. Você pode produzir conteúdo nas mídias Hotmart, sociais né, no só com. caso. O Hotmart funciona super bem, você não tem que programar página. Você tem vários programas que as páginas são feitas também, né? Como ClickPages, como tantos outros que tem também no mercado, onde você vai lá e monta tudo intuitivamente, é fácil de fazer, não precisa de uma pessoa que entenda de tecnologia para fazer aquilo. Naquela época, tudo isso era mais difícil, né? Produção de conteúdo também. Você tinha que sentar numa câmera, não era no celular que você gravava. Não era no celular, por incrível que pareça, né? Parece uma coisa meio É, não. absurda isso, né? Como assim não era no Tirar. celular? Não era no celular, tem que ter uma câmera, filmar, subir o conteúdo. Nossa, dava muito mais trabalho. Mas, em compensação, hoje, por ser mais fácil, muito mais pessoas fazem. E por muito mais pessoas fazerem, você precisa ter ali um nível de qualidade e de também investir para que aquilo seja distribuído. Até porque os algoritmos, né, das redes sociais, eles vão privilegiar quem está investindo, não quem está no orgânico. Cada vez distribui menos. Então, o que funcionava em 2014 não funciona em 2000. O jogo mudou, né? Naquela época, eles estavam colhendo a audiência. Eles estavam em época de plantação. É, Eles agora eles estavam estão na só. época de monetizar a gente, né? É Eu assim que funciona. E o que que você faz de novo agora, sabendo como o jogo não é mais o mesmo? Como é que você está recomeçando? Qual que é a sua estratégia? A gente começou agora com a estratégia maior de conteúdo mesmo, né? Lives diárias, fazer distribuição também nas redes sociais.
É, mas eu recomecei isso tem uns 20 dias mais ou menos. Então, Tá no início do projeto, né? O que que é o diferente, além do conteúdo, tem alguma outra coisa que é diferente no André Lima, recomeçando do André Lima antes do nascimento do seu filho? a diferença para hoje, antes dele nascer, cara, eu não sei, eu acho que agora eu sei, acho que eu sei mais o que eu quero, assim, eu tenho uma certeza maior. Não que eu tivesse em dúvida da minha missão antes, mas eu acho O que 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 está você quer, ficando André Lima? cada vez mais claro para mim, o meu caminho, o que é que eu faço, a minha missão dentro da minha missão. Então, eu sei que eu tenho vários, eu poderia ensinar várias coisas, eu tenho talvez algumas habilidades que eu poderia começar a ensinar em outras áreas, como por exemplo alimentação, como sei lá, até no campo emocional mesmo, né? Mas vai ficando mais claro que a minha missão está, por exemplo, em formar profissionais que vão replicar aquilo que eu faço. Então, um produto que talvez agora você vai focar é não só ensinar para o público final, que já foi um produto de bastante sucesso, Mente Próspera, por exemplo, Mente Magra. Você teve Mente Magra também? Mente Magra, que tirar crenças limitantes para tirar essa fome emocional através da técnica do EFT, essa técnica muito louca. Agora você quer formar terapeutas, profissionais que possam atender, é isso? Isso. Eu já tenho esse curso também já faz um certo tempo, mas ele nunca foi o foco principal. Eu lançava ele assim, eu lançava mais o Mente Próspera, eu lançava ele com a audiência que eu já tinha formado e aproveitava e monetizava lançando o EFT Pro, né, que é o curso de formação profissional para terapeuta. Mas é possível que esse ano eu comece a inverter isso, que eu comece a focar mais no EFT Pro, é o plano que eu estou agora na minha mente, fazer ele crescer bastante. Os outros cursos eles vão continuar existindo, mas talvez eu venda eles com outro formato, né? Uma outra maneira de vender e foque mais na formação profissional, porque é um público que eu gosto de trabalhar, é o público que eu sinto que é a minha missão, que multiplica o que eu faço. Então, para mim é muito importante focar nisso e fazer com que isso cresça. Que massa. André, que massa. Obrigado por estar aqui. Se alguém quiser te seguir, quais são as redes para te seguir? Bom, no Instagram, sempre que você me procurar nas redes sociais é André Lima EFT. Você vai me achar tanto no Instagram, como no Facebook, como também no YouTube. André Lima Total. EFT, se você procurar, você vai me achar lá. E se você acabar seguindo o André, toma cuidado. Toma cuidado, você vai ficar calminho. Às vezes eu tô super estressado, minha esposa fala assim: ah, vai lá e fala com o André. Por quê? Toda vez que você fala com o André, parece que você fica calminho. Mas eu acho que as lives com você são bem mais zen, assim. Eu não sei, você deve ter alguma parada aí que você tá fazendo muito louca para transmitir calma. Dito tudo isso, eu acho que é legal ver o portfólio de coisas que a fórmula pode ajudar, né? Desde de vender cachaça, teve pessoas que eu entrevistei aqui que venderam consórcio, e agora terapias, onde você toca os meridianos de acupuntura para remover traumas e crenças limitantes. Meu Deus, é muito legal, e ao mesmo tempo, eu acho que é dar voz à nossa. Aquilo que a gente acredita mesmo, né? Tem gente que acredita, tem gente que não acredita. E eu acho que foi uma live muito interessante para não só saber o que que a fórmula de lançamento funciona, mas eu acho que tem muita muita sacada aí sobre prosperidade, autoconhecimento, né? De se conhecer. À medida que você se conhece, você vai mais longe. Pelo menos na minha opinião. É um jogo muito forte para mim. Obrigado, André. Obrigado pela participação. Mesmo, de verdade. Poxa, eu que agradeço, Érico, e é isso que você falou, né? Então, eu uso a prosperidade como uma desculpa para que a pessoa possa se conhecer melhor. É como se fosse isso. E aí as coisas funcionam. Você vende a prosperidade e entrega o que ela precisa, né? Autoconhecimento. Exato. Vende o que ela quer, prosperidade, entrega o que ela precisa para chegar lá, que é o autoconhecimento. Massa, André! Um grande abraço. Obrigado, André! Falou, galera!